Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre por que o governo nega R$600 ou deixa pedido em análise. A Caixa Econômica responde, por que que você não recebe, por que que você não está recebendo o auxílio emergencial? É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Eu dei aquela paradinha no vídeo para pedir para vocês aquele like. Não esqueça de se inscrever aqui no canal para que a nossa comunidade de cartões de crédito cresça ainda mais. Ajude o nosso canal, acione o nosso sininho e receba diariamente os vídeos do canal. Se você tem carteira assinada, se você recebe seguro-desemprego, entre outros motivos, estes são alguns dos motivos que a Caixa vem reprovando você para receber, então, o auxílio emergencial, esse que está sendo liberado aí pelo governo através do benefício do auxílio devido à situação que estamos convivendo, que é a Covid-19. Quem tem o benefício negado e não concorda, pode fazer a contestação do resultado pelo site da Caixa Auxílio Emergencial ou pelo aplicativo disponível em Android e iOS. Outra opção é fazer uma nova solicitação. Segundo a Caixa Econômica, os motivos que estão reprovando em massa a galera em não receber o auxílio emergencial são esses: ter menos de 18 anos, ser empregado com carteira assinada, estar recebendo o seguro-desemprego, ser aposentado ou pensionista do INSS, receber outros benefícios, tais como prestação continuada, auxílio doença, garantia safra e seguro defeso, com exceção, logicamente, do Bolsa Família. Ser de família com renda mensal por pessoa de mais de meio salário mínimo, R$522,50, ou ter renda familiar mensal total maior que 3 salários mínimos, R$3.135, também estão negando este benefício. Ter tido rendimentos tributáveis em 2018 acima de R$28.559,70, ou seja, ter declarado imposto de renda em 2019, também estão negando por este motivo. Mulher casada e ter se cadastrado como mãe solteira também estão negando o benefício. Limite maior: duas pessoas que recebem o Bolsa Família também estão negando o benefício. Cadastro com CPF irregular: precisa regularizar o CPF junto à Receita Federal. Cadastrando com CPF de pessoas falecidas e você se cadastrando em aplicativos que não sejam da Caixa, fraudulentos, também você não vai receber. Você imagina que cadastrou no aplicativo da Caixa e você cadastrou, na verdade, em um aplicativo falso. Você não vai receber nunca mesmo, porque esse aplicativo não é da Caixa, tá certo? Vamos verificar os erros que também vêm acontecendo junto ao aplicativo. A Caixa diz que alguns dos outros erros na hora de preencher os dados do cadastro podem implicar numa maior demora de verificação ou fazer com que as respostas sejam dadas como inconclusivas. O que exige um preenchimento de uma nova solicitação para corrigir os dados. De acordo com a Caixa, os principais erros do cadastro e preenchimento são: indicou que é chefe de família, mas não cadastrou nenhum outro membro da família. Cadastro sem informação sobre sexo. Inserção incorreta de dados de membro da família, tais como CPF e data de nascimento. Mais de uma pessoa realizou o cadastro e houve divergência entre dados informados por eles. Cadastro por mais de duas pessoas do mesmo grupo familiar. Inclusão de alguma pessoa da família com indícios de óbito. Regularizou ou atualizou os dados do CPF recentemente, é preciso aguardar pelo menos 3 dias para tentar novamente. Alguns erros do cadastro apontados pela Caixa. Isso acontece, por exemplo, com quem não possui informações sobre sexo no cadastro. O cadastro preenchido pelo trabalhador no site ou no aplicativo não pede essa informação. A partir de outros dados informados, como nome, CPF, o próprio governo consulta suas bases de dados para dizer se a pessoa é do sexo masculino ou feminino. O trabalhador não consegue alterar essas bases de dados. Quem solicita o auxílio também não consegue mudar o cadastro se alguma base do governo que essa pessoa já morreu. Será preciso informar o CPF, nome completo, nome da mãe, data de nascimento. Auxílio emergencial de R$600, quem tem direito
idade maior de 18 anos, ocupação, trabalhador sem carteira assinada, autônomo, MEI, microempreendedor individual, desempregado, contribuinte individual da Previdência, renda por pessoa familiar de até R$ 522,50 ou renda familiar de até R$ 3.135, não ter recebido rendimentos tributáveis acima de R$ 28.559,70 em 2018. Não recebe, não tem direito, quem já recebe seguro-desemprego, o BPC, aposentadoria ou pensão. E o valor serão 3 parcelas de R$ 600. Ou mulheres, é chefe de famílias, 3 parcelas de R$ 1.200. Portanto, está aí o motivo que você pode não estar conseguindo solicitar o seu auxílio emergencial no aplicativo da Caixa Econômica Federal. Se você se identificou com alguma dessas falhas que eu apresentei aqui, você precisa rapidamente fazer uma correção. Lembre-se, não tentem driblar o sistema do governo. Não seja pessoas usando de má índole para poder passar a perna no governo achando que vai se dar bem. Eles têm um sistema onde vão encontrar essas capturas, essas pessoas desonestas que estão colocando gente falecida, CPF de pessoas mortas, né? Tentando ganhar um dinheirinho fácil aí. Não façam isso, vocês vão prejudicar as outras pessoas que estão na fila aguardando há muito tempo. Se vocês querem ver mudança no país, comece por você. Mude você primeiro, mude a sua mente, faça o certo para você não cometer o erro. Tá certo? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo no nosso quadro. E agora, Leandro, aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.